Mandei a paia de 3 minutos. Is everybody here? Yeah, I'm here, mate. Já voltou? What are we actually doing? What am I doing? I can stay here. Am I starting it, yeah? Depending on when you're ready, I'll jump on the middle. Oh, okay. Timmy is not here, I think. Oh, yeah. Are you here? Okay. So, where Tim is going to start? Bottom right, I look for it. Bottom right with me? Oh, it's supposed to start up. No, I'm starting for it. Okay. So, 2, 1, jump on. Oh fuck, I almost killed my s- What? I think I'm gonna hit my- I'm gonna hit myself as well. Where's the fuck? Help. I think there's that. Fuck, man. Really? Yeah. I don't have shield. Fuck me. I'm going to die. Okay, swipe. Yeah, me too. Yeah. I thought the sleeper killed no. This bastard with shot. What are you doing, Martin? There's no difference in this game, Chester, is there? There's no difference in this bit, is there, Simon? Just wait a sec. And my umbrella. Hello. Ba-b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 a-
Jimmy pushed me off the edge. Shoot me again. He was edging me back to his boat around. I don't know. I'm back. Tell me when to jump on. No. Jump. So stupid, why I changed my weapon? Why? I must lock him. Fuck, but nobody. Okay, nobody's helping me kill my guy. Okay. No, fuck, get the fuck out of here. No protection, need protection. Me too, I need protection too. Another big guy. I'm coming, I don't think so. Okay, that twice. shotgun. Oh, it's on the top. It's still, it will take it time to lock. And I'm gonna die too. No, it's this one is on the top. It's no time to. Yeah. Como é que se diz corrente em inglês, menino? Corrente? Como assim? É chain, né? Corrente não é achieve. Achieve é. You want him before I jump off or not? Tenho uma ideia. It's a chain. The chain is on the top. Oh, troca o Temi comigo. Temi. É minha, tinha visto o position. You need to change position with me. Querem que eu troque o Temi? Sei lá, tá que tem. Eu consigo ajudar, eu tenho Evi. Ok. Fala com ele então, em inglês. Eu sei em inglês, esquece, vamos. Temi. Where was your position? Ok, let's change. You're gonna be on dogs. Me last one. Okay. Eu comecei em baixo. Então o Temi está no meio, né? Uhum. Ele está no meio e começa a trocar comigo. Ok. 3. Okay, no. No, not yet. Well, a second, I'm gonna change my name. Let me change my name. With my. Okay, ready. 3. É que estás, cara.
Tá, sai. Calma. I got no heavy now. Oh, I need to change. I can kill ads, I can kill ads. It's locked. Mine. Here's one too. Access. It's bottom right one, not close. Sorry, big circle. Sim. Qual onde então? Sai, Gonca. Gonca. Tens de falar, Benfica. Preciso falar, pô. Não, não posso me ligar, sim. What's that bottom one though? Someone died there. After he's my super fuck. Passing balls. Okay. I think I step on it. Back once. Other. Nice, GG, man. Well done. Só peço Luvas. Por favor, Luvas. That was cool, boy. Lindo. Outra vez, outra Luva. Luvas e espada, cara. Um gato exótico. Até um dia destes. Para a gente ver. Okay, vamos ver. Ganha luvas e espada. É, 15? Mais, talvez. Sabe, eu nunca tinha feito prestígio, é por isso que eu estou todo chato. Também ligo luvas por vez. Ah, sério, sabia que já tens comido? Não tenho pessoa para fazer. Ah, nunca okay. Fizeste ou nunca acabaste? Nunca fiz tipo o todo. Já fiz os cães e as piscinas. Oh, tirando hoje. Estou tirando hoje. Mas eu sei fazer. Fizer. Sei fazer, calma. Calma, eu não devia fazer. Calma lá, é porque não tem amigos que não. Pronto. Então, mas o teu clã não te ajudou a fazer. Achas? Não faz o prestígio. Porquê? Então, puto. O meu clã é mais para chill. Ei, que mariquinhas. Mesmo. Este mês, tipo, lá o meu digam que também estão assim um bocado inativo. Pronto, exames, a maioria de faltam exames e tal, normal. Mas se quiseres, tipo, ter, se tiveres de trocar de clã. Pronto, que seja. Ele tem que falar com o Silva primeiro? Não, tipo. Não, o Silva tipo não é do esquema. Ah, meu amigo. Faz uma coisa. Já, um pouco de volta. Panicar-me da rede que eu ainda não tinha a espada. Eu sou bem azarado. Pô, a espada é podre, meu. Já, porque não, não é assim tão podre. Não é assim tão podre. Now it's the gauntlet, right? Yeah, challenge. Não, é challenge, meu. Qual é o challenge? Expliquem-me lá que eu percebo logo. Eu só preciso que me lembrei. Mostra, cada um tem que fazer uma coisa. Tens, por exemplo, tens todos ou toda a gente tem que vestir a plataforma de si. Olha aí, que toda a gente tem a plataforma. Oh, yeah. Nós temos abrir. You do one up top and one down bottom. Once, so then rotate with the runner, and then the next one goes on the plate. Então, todos têm que ser runner e todos têm que disparar nas coisas, né?
Todos têm que passar pela plataforma de cima, mínimo. Eu acho que o esquema do jogo é tipo, todos têm que passar por rama. Não passar por cima da placa. Não, é por cima da placa. É por cima da placa? Uhum. Isso é assim no Prestige, que nós já fizemos no normal. E eu estive duas vezes em cima com o Ruben. És um borrado, ao Last, olha para isso. Eu também, eu quero as mãos e, os pe- e as pernas, e ele já tem as duas. A única coisa que eu queria era pernas e botas, o que é que eu ganho? Pernas, botas e espada. I don't know where you guys are. Não. Só me falta o capacete, é só isso que eu penso. A única coisa que me falta é o capacete e está à venda. Por isso eu acabar a raid. Oh, mas tipo, está à venda, mas tipo, tu não compres. Tens a chance de sair. Ah, eu compro mesmo, tenho tudo já. Pois a transfer aqui. Não mando não. Chave não me faz falta. Alguém tem a chave? De? Aqui. Ventilador. Vamos ver. Ventilador? Não, todo o clã, todo a Fire Team recebe as mesmas chaves. Sim, mas já pedi um teto, tipo, no raid. Ok, I'm lost, fuck me. Yeah. You're glitch, huh? Dito is broken. No. Please. Isso é fair, tipo, até é boa. Yeah, até não é mais. Não é para aqui. Precisamos de mais coordenação. A única coisa que nós precisamos é de mais coordenação. Mesmo. Our team got the same key. And before the cables, we don't use it. Bruh, sorry. Um gajo já fez 348 raids em prestígio. 300? 48. Ganda citado, olha, é o Pires em companhia. Oh, Gonca, depois não. Eu estou a brincar. Quando uma pessoa não tem vida é isso. Another guy. Aí, 248 reis em prestígio. Now we're up the top. Oh, there. I did it. Oh, no, sorry. A cena que eu ganhei com a Masterwork e tudo. Por acaso, tu agora a tua chance de ganhar com a Masterwork é tipo 90%. Praticamente só ganhas o Master War. Die, pussy. Estou de desconexão. Mas alguém sabe afinal o caminho? Eu não sei de qual. That takes you back down to lower level, though. It's from here. Uh-huh. Olha, vocês vão ter que me ensinar tipo bué rápido. Eu percebo logo, de primeira. Como é que eu te explico? E diz for causas. Não, eu só preciso saber o que querem que eu faça. Não preciso que me expliques o esquema. Por exemplo, acho que em primeiro princípio deves tu começar em... Não, o princípio deve ser tu em runner a primeira vez. Ou se calhar vai ser ao contrário, vais ser o último a ser em runner. Eu gostava de ser o primeiro. Porque tipo, assim era mais fácil para mim. Provável. Anybody knows the way to go?
No, I'm sort of following their name. Yeah, I think he's Nizo. Tipo, vai ter uma pessoa em cima, uma pessoa em baixo. Benfica, não é para aí, puto. Não? He's not to here. What the hell is this? You wanna go outside to the castle, to the let's go to the castle to see where they are. Jesus, meu, olha. O Hunter do Ruben já está quase feito ao Benfica. Já? Com a roupa do Prestige. Ainda por cima. Guys, it's better if we go to the Castellum to see where we are. Me fazemos as. Como é que eu fui dar aos cães? I'm on Castellum. It's better. Oh, the symbols are there. I'm on the pot. Oh no. I'm gonna leave. No, I'm gonna leave and then. When you get there, just I'll join back. É para a direita. I don't know why that's pushing you off, because you're well on the pipe. What the? I'm not going to revive you then. That's stupid, you're like halfway on the pipe and it's sliding him back up. Let's dog shot. E yeah, ao oh, Dark, é possível, ao oh, Leste, é possível que estejas esperto. É possível que estejas esperto. Que eu estou no castelo uma vez. É bem possível que estejas esperto. Nem sei como, estou só aqui a andar à volta. Caminhos diferentes que ainda não tenho ido. Já estás aí pelo sítio errado. Acho que. Pause, ok. And if you do the Castellum again? Acreditas que eu voltei às piscinas? Olha, já cheguei cá. I will be back. Eu estou cá com o Timmy. Aonde? Olha, cheguei. Estou cá. Ok, so everybody, I think we can wipe because last time Timmy already got in there. Benfica. Okay, I do kill ourselves. We can't, I'm still going to go to Benfica. Yeah, but that's not a wipe, that's a... Because you can respawn. Timmy, unless I don't... Benfica. Why don't we leave them... No, so, Benfica, mata, tá lá. Yeah, last, suicided. Atiras-te. Mas não tens Leaper, porra. Nós ainda não descemos, nós temos que descer. Vocês têm que sair e entrar. Yeah, nós temos que sair. We need to leave the raid. Timmy and Last stay to start the activity. Ok. Quando vocês saem, eu vivo. Podem entrar. Join. You can join, guys. Lá vocês vão ter que me ensinar muito fácil isto. Porque eu não sou muito de fazer desafios. Eu já disse-me que não é muito chill. Não faz desafios sequer. Thank you.
Usa Benfica. Mas aí Benfica. Me? Estavas a dizer que está errado. Está errado o quê? Estavas a dizer, acho que estás a dizer errado. Who's in there? Who's actually in there? Last one. Ok. E depois tipo o teto abriu-se. Tem-me nisso. Não tem-me nisso. Tinhas tipo um buraco, uma espécie de buraco no teto, não é? Não, estava fechado, então tipo. What? Eu fui lá e aquilo abriu. É isso, ok, já. Ok, suicide. Suicide. Está lá em cima, nós só andamos de lado. Bruh. Agora só tínhamos para mais oh. Fogo. É, yeah, porque o coisa entrou. É, aquilo é self-please. Deixa eu ver. Oh, okay. Insta-death. There you go. Why not? Quick. How do I get 15 kills? I'm not even there. Teams, como é que vai ser? Agora, tipo. Eles ficam numa team, nós ficamos na outra também. How do you wanna do this? Os peitas com os ingleses. Yeah, acho que é melhor também, né? Always found the easiest two teams of three rotating with their runner. Like one down the bottom punching the Scion, one up on the top plate who always goes plate to plate. And then, because on the next time, the guy who was on the bottom goes up on the top plate. And the Gallus. The guy that was running comes out on the bottom. Do you know what I mean? So you all three of you do something. Ok, vamos começar aqui. Normal. Ativa as quatro plataformas. Sounds good. Mix aqui, mix lá. Depois vem, se dá um alarme ao grandalhão, mata-se. Olha. Vai ficar em cima da placa e vai tirar no ponto mais acima. Por exemplo, que é o render que está no meio, que vai apanhar uma bola que vai aparecer aqui no meio, vai dizer: meio, o disparo, estás em cima, não, na plataforma, vais dizer: vais parar em cima. Vais ter que, cada pessoa vai ter que passar pelo render. Pelo render. Todos vão ter que passar pelo render. E ninguém pode retirar a placa. Por exemplo, eu agora no primeiro foste tu render. Ó oh, Benfica, tipo, já, eu acho que ele já sabe fazer isso, mas eu só tinha. Olha, a ordem vai ser. Não, pô. Oh, primeiro queres o render, por exemplo. Segundo tu tens em baixo, quem está em cima vai para render. Não, mal. Já está mal, Benfica. Não, render. Pois, já está mal. O render passa para baixo, tu já... vai para cima e quem está em cima vai para render. Sim, é isso. Quem faz de runner fica depois em baixo. Quem estava em baixo vai para cima. E quem está em cima vai para runner. Três vezes isto. Fazem runner. Tu vais tentar em baixo. Para cima. Em baixo, e quem está em cima vai passar a runner. Yeah. Olá, se tu vais ser assim, tu vais começar a runner, certo? Oh, deixa eu falar. Rotativo, não, ninguém pode repetir. Sim. Olá, se por exemplo, tu és o primeiro runner, certo? Last. A ordem é: tu começas em runner. Não, outra vez. Tu já estás a dizer outra vez. Não, mas diz-me só quando é que eu. Diz-me só. Imagina, na primeira roda és o radar, na segunda és no chão e na terceira és na placa. É isso mesmo. Já percebi como é que se faz, mas só quer saber o que é que eu faço. Disparo no mais acima ou no mais abaixo? Quando estás na placa e no mais acima. Espera, desculpa, falaram os dois ao mesmo tempo. Estás na placa. Disparas no ponto mais acima. Se estiveres em baixo e no mais abaixo. Está bem, já percebi. Ok. Decidam-se quem é o primeiro runner, quem fica em baixo. És tu o primeiro runner. Yeah. Posso ficar com a ordem que o Benfica me ensinou? Sim. Está bem.
Okay, guys, we are ready. Ficou onde? How are you doing it? Eu começo antes de me ficar junto com contigo. Eu fico eu e tu aqui no cálice. O Gonka pode ficar, acho que fica sozinho e aguenta se bem. Ah, onde é que fica sozinho? Eu aguento-me sozinho. Pode ficar sozinho, mas chato. Eu aguento-me sozinho também. Não sei. Estás a ver? Eu sou o Hunter, por isso esquece. Prestige não convém. Eu não tenho a minha razão isso muito alta aqui neste tempo. Toxic, what's the thing for prestige? Okay, ah, enquanto estás em cima. E quando estás em cima da placa. Fizeste a primeira parte. Acabaste esta primeira parte. O Vander vai para a outra. Tu também vens. Mas não se calma. Mas tu tens de virar para trás para aparecer uma projeção. Okay, what are you doing? Guys, we're gonna mute you. Acho que mais vale a pena dar desmute porque não vamos estar de comunicação com eles. Olá, Gonçalo. Uhum. Nós vão estar a falar tipo para nós e nós tipo para lá. We're gonna mute you. It's better if we mute you. Okay, our team, me, Benfica and last, we're going to pick up the first orb in where we're going all over. Okay. Uma pergunta, achas que me saí bem? Yeah. Tira a espada, meu. Aqui a espada tipo, é um bocado de salixo, a porta de espada. É para estarmos do meio a matá-los. Olha aqui a nossa esquerda, está precisando de ajuda. Trocar para a shotgun então, peraí. Who's on the sun? Eles lá sabem, tenham calma. Ah, ok. Afasta do gajo, afasta do gajo, ele deu uma dica. Bem, fica, começa a ver o prato, tá bem? Tá bem. Calma. Meu, eles não sabem o que é que estão a fazer. Morri. Olha, está aqui um gordo, meu! What? Who do you need to kill that guy? Come on. Come on, guys. Olha o gordo, pá. Pá. Timmy, what are you doing? Yeah. Esse gajo está bué perdido da vida. Pois está, também acho que sim. O gajo nem sequer está na posição dele. O gajo nem sequer está no lado dele. Pois não, o meu está ao meu lado. Ok? Onde o caralho?
Bem, este é ao meu lado. Não sei muito bem o que ele está a fazer, não é? Eu não sei, mas o Timmy estava aqui do nada, tipo. Agora só em baixo, certo? Sim, eu sou o Runner. Está em baixo com o top sonic, não é? Yeah, está em cima agora, Benfica. Tenho o top sonic baixo, eu vou ter que ir para o pagar muito. Ah, é isso. Matei. Já mataste o teu bicho? Yeah. Shot can use OP, motherfucker. Challenge failed. Pois. Who step run? Não, é tipo. Se foda agora. Yeah, não é muito difícil. Baixo. Last. Enganei-me, fazer, enganei-me, né? Caga, desculpa. É na boa. É na boa porque é a primeira. Cima. Desfora em baixo. Eu sei, eu só me enganei uma vez, calma. Estou a imaginar a fazermos isto com o Álvaro. Ah, já percebi, estes gajos estão. Afinal, estes gajos sabem o que é que estão a fazer. Top. Olha! Oh puto, estes gajos não sabem jogar, meu. Estes gajos não sabem jogar, meu. Ah, ok. Eles estão a fazer outra tática. Podiam ter dito, meu. You could have said you were doing a different way. Puto, não, mano. Pô, que merda. Eles estão a falhar de propósito que é para isto ser mais fácil. Como assim? E para ser mais rápido. Falhou a primeira e a última, né? Exato, que é para ser mais rápido. Eu não sou meu, se não ter dito, meu. Foda. Querem fazer como eles? Não. Say your different tactic. Não, ok, isso é o wipe. Diz ao gajo que é o wipe. Isto é assim. Vou lá falar com eles. Guys, what the hell are you doing? Oh, I was next to Toxic, into running. I don't know what happened. Yeah, okay, if the challenge says failed, never mind and continue. Okay, yeah. E vais matar o Carlos. Agora, faz igual ao que estavas a fazer. Anda para cá. Começas a runner outra vez. Ele lagou aquilo porque eles foram um bocado. Eles atrasaram-se a pegar. You need to pick up the. Não é preciso ao mesmo tempo, mas tipo tem que ser mais ou menos ao mesmo tempo. Senão... Mas é melhor ser um pouco. Meu, diz a eles para estarem logo alertos, tipo à cena, porque tipo, não há confusão nenhuma, pelo amor de Deus. Tipo, ainda é fácil de se fazer. As raids do D2 são tipo as minhas cenas mais fáceis todas. É preciso a comunicação. O caldo em Prestige não é fácil. Sim, isso não sei. Isso eu nunca nem com comunicação. Então achas que conseguimos? Vai ser tipo. Conseguimos. Really? Achas? Mano. Eu podia. Oh, pois, eu não percebo isto. É que é assim, eu não percebo o que é que eles estão a fazer, meu. Eles metem-se no meio a matar, que isto é merda, meu. Eu já estou mesmo a ver que tenho que matar o boss deles. O que é que eu gostava de saber o que é isto? Peraí. Bro, ia dar um tiro no teu, o gajo escondeu-se. Lá, se és tu vais pegar, sabe, gosto? Cima. Don't mess up. Ops, apita logo. Olha. Pois. É cima. Isto não diz! Oh puto, ai que nubalhões, pô! Não tem too much time, boy. Baixo! Ai, mano, chute! Timmy, sai, meu! Opa! Meio!
completamente ridículo isto. Meio. Tens de ter calma. Tens de ser mais lento. Baixo. Ah, oh, eles não matam a projeção. Eles não matam a projeção deles. Boy. Opa, acabou. Guys, what the hell are you doing? I don't understand the way I'm redoing this. Oh, okay. You want to stay in the same positions always? Oh, okay. So you never rotate plates. Okay. Why didn't say that early? I wasn't understanding. I was keeping running and I saw, what the fuck, they're missing the same plate as what the hell are they doing, bro. Bitch? Okay. Hey, bora fazer rotativo, é melhor. Não, bora ficar assim, é mais simples. É mais simples. Tipo, tu acertas a primeira, depois a segunda falhas, depois acertas a próxima. Assim tem que ir à multa a eles. Ah, ainda vou que se foda. Oh, okay, you want to stay. Okay, I wasn't understanding that. The fuck? Okay. Okay, and the places who hasn't known, you miss for purpose. Yeah. Okay, I wasn't understanding that. I was seeing that. And what the fuck are they doing? Yeah, okay. Olá, tu vais ter que... Ai, não vais ter que falar inglês nada, podes falar português. E podes meter mute a eles. Quer dizer, espera aí. Ai, não podes nada meter mute, esquece. Explica-me só. Ok, então vou-te explicar. Nós acertamos. Não, Benfica. Machados e Ramos. Não, Benfica. Por exemplo, nós vamos estar cá. Estamos na taça. E estamos da taça e eles estão no cão, certo? Tá bem, meu. Ai, puto, posso fazer uma pergunta? Ei, puto, estava confuso esta merda. Posso fazer uma pergunta? Sim. Dá para fazer challenge com placas fixas? Dá. Se o tipo não tocar nestas placas... Aliás, até é mais fácil do que assim não te enganas. Já. Olha, vou-te explicar como é que isto se faz. Vou meter-lhes... Olha, metam-lhes muto, meu. Esses gajos não se calam. Se eu faço sempre tipo, coisa... Tipo, está a fazer boi da barulho. É. Então, vou-te explicar, Last. Imagina, eu e o Benfica estamos aqui, certo? E tu vais correr. Sim. Ok. Eu e o Benfica estamos cá, tu fazes a primeira call-out, não é? Sim. E nós disparamos, onde quer que seja, ok? Pois o Machado... Tu vais não, apanhar o Machado, como não tem ninguém, nós vamos falhar de propósito, ok? Sim, mas como é que eu faço cá fora? Eu só quero saber isso. Cá fora, mano? Cá fora fica sempre numa placa. Mas se eu tenho que pisá-la... Se estiveres em baixo, disparas no de cima. Ai, mano, tens de pisá-la. Eu percebo, acho que vocês não estão com preços bons coisinhas e depois porque não é para mudar, ficam todos fodidos. E vais ter que lhes tirar o mute. Vais, porque eles vão te dizer onde é que, o que é para pôr. Ó, bom, estás aqui a fazer o quê? Claro que eu não sei fazer fixos já. Todo drogado, puto. Eu não me lembro como é que se faz fixos. Benfica. Ah, that's cool. Onde é que eu fico quando for cá em baixo? Ah, oh, meu, igual há bocado. Fogo, meu. Tipo, tu estás em baixo na placa, o Tesla está em baixo. Ficas tipo aqui, ao pé da placa. Que é para tu chegares aqui e dar um no bicho. Eu nem sei. Vai. Puto, estás todo drogado, vai, puto. Mesmo. Shadless down. Down? Dog. É bora-me já agora, mas é. Bora-me? Ah, eu pensei por acaso também ia perguntar o que era isso. O que é que significava, que eu agora não me lembrava. Sun top. Podem falhar? Então vamos pisar a placa. Agora não vai dar. Oh puto, que merda é esta, pô? Se não dá, caga. Cops não anda para cá.
Ah, já percebi. Wipe, okay, I understand it now, okay, I'm going to explain it to them, okay? Please wipe, okay, I got it. Benfica, não vais ficar em cima, vais ter que ficar na plataforma dos machados. Percebes? Oh, ok. Olá, estou outra vez, meu. Foda-se. Ok, I'm going... Vocês estão trocando estratégias a toda hora? Não, mas é para ser mais fácil. Então eu vou explicar. Deixa-me... Espera aí. É assim, lá. Já percebi. Ok, tu vais correr, não é? Primeiro. Aqui. Certo? Sim. Last. Oh, meu porra, pá. Diz lá, mano. Fogo. Oh, tu vais correr aqui, certo? Sim. Pronto. Eu vou subir para a plataforma. Não é? E tu vais dizer o que é para que é para disparar, imagina. Dizes que é cima. E eu disparo em cima. E eu disparo. E tu passas. E depois tu vais dizer outra vez, porque o Benfica está no outro lado. Ou seja, quando vieres cá para fora... Quando vieres cá para fora, vais ter que... Vais ter que, tipo, fazer as duas cenas, ou seja, vais ter que disparar em cima e em baixo. E vais ter que matar dois Psyans. Ah, foi aqui. E tipo... Uma cena. Tu baralhaste-me ainda mais. Oh, meu, foda-se. Eu não percebo. Deixa-me, vocês me saem um caralho, meu. Ah, Benfica, explica-me tu a seguir. Oh, guys, I think you need to wipe again. Porquê? Okay, não temos nada com o wipe, meu. Don't press any plate. Oh, meu, parecemos uns miúdos de 5 anos, caralho. Estás a ver, a primeira fase, tu és o runner, normal. Só que quem... Vou estar na plataforma ao lado. Em vez de estar em baixo com o Wonka, no mesmo sítio, vai estar, os que estão cá fora vão estar distribuídos. Espera, é melhor se mostrar. Não, mas diz-me só, exemplo, o que é que eu vou ter que fazer cá fora? É só quer saber isso. Se tu estiveres em baixo, ou estás em baixo, vai começar a ronda com o render. Tu vens e ficas no machados. Exato. Constantemente. Não sais lá. Ou seja, só sais da placa quando for para dar o punch ao Psyan. Então, pera, a primeira ronda eu sou runner, a segunda vou para os machados. E a terceira, vens para a taça. E quando tu estiveres cá em cima? Sim, mas não. Mas já não és runner. Mas eu piso sempre as placas? Tens de estar sempre nas placas. Já percebi, calma. Estás em baixo, tu ficas nos machados. Constantemente cá em cima, tu apenas sais depois do runner passar pela tua placa para matar aqui o Psyan. Que é para matar o Psyan. Depois, quando estiveres em cima, tu ficas nos machados, no cálice. Depois na plataforma originalmente. Yeah. Original. E quem está no cálice, que neste caso sou eu, vou ser runner. Acabar, né? Sim. Nós dizemos, tá, ok? É melhor dizermos que ele vai saber fazer. E é melhor nós os dois trocarmos. Por exemplo, tu vais disparar em baixo. Então pera, primeira ronda runner, segunda machados, terceira cálice. Exato. Uhum. Pronto, e dispara onde? Em cima ou em baixo? Nos dois? Se tiveres nos machados, disparas em baixo. Não, não, vais ter de esperar nos dois, Benfica. Está só um em cada sítio, meu. Não é? Não te esqueças. Então pera. Mas não é pera, meu. Foda-se. Vocês percebem tudo e não percebem nada, meu. Foda-se. Não, tu estás bem apressado, assim ninguém faz nada. Não é apressado, meu. Você que andou a fazer, pá? Fónix. Eu percebi tudo até à parte do Benfica, o runner passa, certo? Ele diz-te, machados de cima. Certo? Sim. Ah, e tu vais ter que fazer sozinho. Vais ter que disparar nos dois. Porque não há ninguém contigo para disparar. Ah, que é para errar. Meu, sim, não, é para errar, meu. Tanto faz. Podes errar ou não, meu. Isso é indiferente. São machados, são em cálice e cão é para fazer. Sim. Não fazem tipo a relógio. Opa, porque não? Porque eles não querem fazer a relógio. Então, okay, fazer tudo difícil. Difícil nada. Não, por acaso isto é muito mais simples. Desculpa lá, os gajos que fizeram o world record é assim que fazem.
foi assim, o Glado já fez assim. Então pronto, já sei como é que se faz, sempre assim. Ok guys, we are ready. We can start. They're right up to the side of it. Eu não sei porque é que o Silva, ele também com, no início também queria fazer assim com o Silva, estás a ver? Só que não, faz normal. Ó Benfica. Já que tu estás aí já no copo, não queres ficar aí? Tipo, eu fico numa shots. Já, é isso que eu estava ainda agora estava a dizer. Já que eu estou aqui, fico já em cima, tu ficas já aí. Então diz olá. Eu digo olá se depois o que é que é fazer. Fuck me. Não. Everyone else is just straight, hello. Mataste o teu? Uhum. O que é que eu digo quando for em cima? Hup? Não, meu top, top. Não, só tens de dizer a coisa. Tá bem. Bottom, chalice bottom. Dog, middle. Não era primeiro. Mas ao Benfica. Ah, eu tenho que acertar. Yeah, eu tenho que acertar. Agora temos de acertar isso. Yeah. Hup, top, middle. Dogs down. Cup, middle. Cup, middle? Ok, cup, middle. Sorry. Oi. Obrigado, morreu. Ajuda? Sorry. I'm good. I think we match time. Up. Top. Não, mano, vocês não sabem fazer isso em inglês, caralho. Foda-se. Ai, meu Deus. Vamos fazer certinho logo na primeira. Logo no início temos de acertar. E não é up nem down, meu, que é essa merda? Tá bem, mas dá para perceber, por é top Deus. E bottom. Não, meu, é top, mid e bottom. Não é cá, up, down, no caralho. Isto não é uma dança. Ai, o calor já está a aquecer de novo. Que porra. Como caraças é que deve estar a PS um dia destes? De onde está o do que está a fazer? Ele não sabe, pois não. Nem a dormir, caralho, o gajo. Ah, eu tenho que tirar-lhes muito, esqueci. Ah, não tenho. Ah, eu já não tenho muito, bom. Mas é que não tenho a falar. Estão tão caladinhos, eu já nem já pensava que não estavam ali a coisa. Bottom. Dog, middle. Axis, middle. Sun, middle. Longer. Dog, middle. Cup, middle. Bom, diz, meu, tu é que tens de fazer sozinho, não sou eu. Não, mas tem que se acertar, olha. Top. Axe, middle. Axe, middle. Oh. Fuck. I might make it.
Rust. Só a camada, só que eu acho que ele play, yeah. Vocês estão a fazer tipo um disparo para a direita, né? Tammy's gonna do the same thing again. Ok, agora é o Gonka. And bottom, yeah? Les, estás on. The runners will change runners or not? Sim, claro. Ok, não, está só a perguntar-lhes, mas não tem calma. Ok, Les, agora tu vais ficar em baixo, o Gonka. Não, eu vou ser o runner. Troca, Benfica, troca já, troca já. Vais ficar aqui e o Carlos vai disparar em cima. Tu ficas no copo, na taça, aqui no teu prato. Disparar em cima, deu uma coluna. Dispara onde? Desculpa. Ao menos dois sítios, cara. Tá bem, tá bem. Benfica, estou nos machados, não és? Cuidado, ajuda. Oh, Tammy, you're on sun, right? And you're shooting bottom, right? And I'm shooting top. Tammy? Tammy? Yeah, okay. É para pisar a placa. Ficar sim, pisas a placa e ficas em cima. Não interessa, continua. Disparas onde vais acima? Cima. Cima, cima. Dispara-me no bem. Meio! Oh caralho, olá, se era para acertar este meu. Oh, opa, é sério. Agora acertou-me este, mano. Bottom. Axis bottom. Dispara no de baixo. Sim, right, man. Isso. Projections. Yay! Yeah. Why we don't do the normal way? Oh, let me give it one more go, man. I got that control. This way is kinda stupid. A little bit. O estativo é muito melhor. Gostei muito melhor. Por que não explica essa estratégia? Essa é muito melhor. Mesmo, ele dá menos possibilidades de falhar. Nós só temos a fazer vantagem em ele. Mesmo. Já começaram, não avisa. Também não sabia, só ouvi o som. Eu também, eu não pensei nada. Aleste, tens aqui machado, com um chave no copo. E se eu não piso, eu morro. Pronto. E de onde é que será que foi? Foi da merda? Machado. Aless também, cara. Great, thanks. Olha, se perdemos esta a seguir, dizem eles, ou Gonçalo. Estamos da nossa maneira. Oh, yeah, mesmo. De uma maneira normal. Tem que ser que perdemos algumas vezes. É porque nós estamos a tentar e estamos a perder bem fácil. Yeah. Chili's bottom. Dog bottom. Bem, estamos a acertar a pergunta. Axis middle. Sun top. Top. Cup. Top. Cup top. I'm going it along. Got to get this next one right. Axe bottom. Ten bottom. Oh. When I punch my scion, Timmy's shooting my scion, and when he's punching my scion, I'm doing it. I've done pretty good. Agora estou no copo, né? Uhum. Sim. E eu troco o gongo.
embora. Dispara mais em cima ou mais abaixo, ok? Sim. Aqui é para errar. Axis bottom. Aqui pode ser errado, né, que se lixe. Sim, sim. Mas tens de errar rápido. Yeah, não posso demorar tanto tempo como demorar. Dog top. Oh, sorry. And sun não. Middle. Dê-lhe o revive. I can't, I haven't got a ticket. I've used it. Timmy, you're in. Agora vão a machados. You're on sun shooting. Sim, sim. Vais tocar machados, disparar no que está mais abaixo. E o Gonka vai disparando mais assim. E eu vou ganhar. Oh, Yes. Mas começas aqui, começas aqui. Anda aqui a ajudar-me. Beach over. We're gonna shoot bottom across the left. Okay. Outside. Where is that? Oh, I've got no bullets left. Damn. Oh, parece que os inimigos são com barra de arco mais do caraças. No last, agora é a mesma coisa, só que ficas em machados. Beach. Agora é igual a agora, só que ficas em machados. Sim. Dispara agora em mais abaixo, não é? Meu, não, pá. Sim, sim, já. Yeah. Esquece. Mas isso é mais abaixo no escopo. Eu acho que ele percebeu. Ele estava a fazer bem há bocado. Eu tenho de errar. Vou entrar, I mean. Yeah. Yeah. We're shooting bottom, thank you. Middle. Just put it in baixo, last. Please. Top. I think I'm not gonna make it. Bottom, bottom. No way. Bottom. You take too much time, boy. I res him. Até agora vais me ajudando, Benfica. Dispara em cima, Gonças. Meu, não podia estar lá embora. Benfica, fazes tu esse trabalho agora? Eu faço abaixo, sim. Everybody get to middle. Como é que fazemos agora? Ok, so me, Last and Benfica is going to pick up the first wall, ok? Ok, Last. Last, vais pegar agora a bolha. Agora, vais gerir. Eu sei isto, eu sei isto. Sabes, és o primeiro. Eu pego do meio. Eu pego do meio cima. Ok, agora não pegamos nenhuma. Sim. Yeah. Alright, I'll get the highest one. Yeah, I'll grab some of that. Watch the floor. Cima direita. Yeah. I'm gonna jump through this middle. Merda. Já dá. Temos de ter que passar 4. Olha, agora passas por cima, Luiz. Passas por cima, Luiz. Não, I didn't die. I just landed in the hole and didn't die. I can't believe that. Passem por cima. I'm gonna die. No. Quick. No, we haven't done it. Nope. Oh my god. Benfica, porquê que morreste, Benfica? Come on, guys, we completed.
Não, não. Benfica, tu morreste, mano. Precisávamos da tua bola. Eu disse 4, mas estavam 4, mano. Não estávamos nada, quatro, meu. Éramos 4, sim, éramos 4. Oh, Benfica. Tonto. Caralho, meu. Porquê é que morreste? Opa, não foi dele. Foi do mano, outro. Ah, oh, caralho, meu. É sempre os outros. Pô, caralho, mano. Outra vez a mesma merda. Tem que falar, já percebes como é que se faz. Last guy, boys, come on. Já sabemos como é que se faz, ao menos isso. Morro menos vezes, que se calhar dá. Porra! Aquele gajo morreu umas duas vezes. Life, anda cá. Olha, bora começar esta porcaria. É deste lado. Por que aquele gajo morreu duas vezes, lá, meu? Eu sou o mais novo daqui. E não assim. Ah, não sei, não está com a mão. Ei, what the fuck? What the fuck? O gajo foi disparado da porta até aí. Tipo, foi voar não, mesmo. Não acontece. Tipo, quando és empurrado pelo gajo, estás a ver? Vai ajudá-los, vai ajudá-los, eu mato. Ai, que coisa. Nós só perdemos porque não havia tempo suficiente. Tem que ser no mínimo 5 segundos. Oh fuck man, oh guys, oh fuck. Aless, vem-me rever. Não, ok. Esse gajo está sempre morto, caga, deixa-o reviver. Olha, what the fuck? Dei um melee e caí do mapa. Não dá like. Dei um melee e caí do mapa. Ah, eu sei esmagar o fone. Ok. Olha, só posso esta maneira uma vez na vida, sinceramente. Esta maneira, olha, prefiro a outra. É padrão. Last and Reap. Pode começar. Yeah, já começaste os próximos. Pode. Eu fui projetado. Pois. A Centurion just slammed in the ground and I was projected. Alguém está a jogar Fortnite? Nem sequer jogava muito. Who's playing fucking Fortnite? Pode ser o filho de algum deles. Não é mesmo. Charlie Smith. Sorry, dog bottom. Dog bottom. Bruh. Bruh. Axis top. Down middle. Dog mid. Cup middle. Bonka? Meu, tem calma, caralho. Sand down. Ah, pera, não há. I'm gonna die. Up. Middle. Ah pá. A cena é que tipo eles são bem lentos. Vou take too much time, boy. Ok, thanks for the help. See you guys. Good luck. See you.
como o caralho.